Eu sonhei que tinha um cachorro peixe. When the night has come. Ele era meio esquisito. And the land is dark. And that moon is the only light. Às vezes, ele era mais cachorro. Às vezes, mais peixe. No, I won't. Ninguém entendia isso direito. Be afraid. No, I won't be afraid. Just as long as you stand. Stand by me. So darling, darling, stand. Mas onde eu fosse, ele ia comigo. Cada sonho que eu tenho, viu? Space Fox, cabe o que você imaginar.